Mensuradas. Hoje eu quero todos vocês sorrindo, porque para começar a semana bem, eu separei lançamentos futuros de filmes com lésbicas. Afinal, aqui no canal vocês sempre ficam sabendo das novidades em primeira mão, né? Aproveitando a deixa para você não perder nenhuma das próximas dicas de estreias do Vale, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações, ok? Agora vamos às estreias porque elas reservam muitas surpresas boas. Temos um drama adolescente bem realista que acompanha o desabrochar do primeiro amor lésbico de uma garota de 17 anos, a Iris. A jovem insegura foi expulsa da escola e desde então ocupa seus dias se divertindo com seus melhores amigos. Até que um dia, uma garota aparentemente fria e confiante entra em cena, a Renata. Não demora para Iris ficar fascinada nela e os flertes começarem. Mas na região, os boatos sobre o passado de Renata estão ficando cada vez mais difíceis de ignorar. O que será que falam tanto sobre ela, hein? Bom, vocês podem descobrir assistindo ao filme argentino Las Mil y Una, ou, em português, As Mil e Uma. O drama de 2 horas, apesar de já estar sendo exibido em alguns festivais, tem previsão para estrear oficialmente entre janeiro e fevereiro de 2021. Dirigido e protagonizado por mulheres, o longa já tem 3 prêmios e 7 nomeações na sua conta. Gostou? Então já deixa seu like e se liga nas próximas dicas. Chegou a hora de falarmos de um filme que já é mega famoso, mas finalmente, depois de muito tempo, vai ter uma protagonista lésbica e negra. Você imagina qual seja ele? Dica, o tema é Agente Secreto. E aí, ainda não sabe? Eu tô falando de James Bond e do universo 007. Incrível, né? O longa de ação, suspense e aventura será lançado em abril de 2021 e terá o nome de No Time to Die, traduzindo Sem Tempo para Morrer. Na trama, com quase 3 horas de duração, Bond largou o serviço ativo na agência britânica secreta MI6 após a captura do seu rival e está só desfrutando lá da sua vida na Jamaica. Porém, a sua paz dura pouco, já que Felix, um velho amigo da CIA, aparece pedindo ajuda para capturar um cientista que desapareceu sem deixar rastros. A personagem lésbica, que também é uma agente secreta, se chama Nomi. Eu tenho alguns rumores sobre ela pra contar pra vocês, então quem não quiser saber de spoiler, adianta esse vídeo até esse aviso aqui parar de aparecer, tá bom? Os boatos são que Nomi matará James Bond depois de receber ordens do quartel-general. Bombástico, né? Em seguida, ela irá se apoderar do título de 007. Será? Pra corroborar com essa teoria, temos a música tema do filme, que é escrita e interpretada pela Billie Eilish e fala sobre traição e morte. E aí, estão ansiosos para assistir? Bom, me conta aqui nos comentários que eu quero saber, tá bom? Ah, e se você quiser receber vídeos extras e até mesmo dicas por escrito, além de outros benefícios, eu te convido a fazer parte do meu clube de canais. Para isso, basta você clicar nesse botão que tem escrito Seja Membro e descobrir tudo. É isso, um beijo e te espero lá no Instagram.